Fala pessoal, hoje estou com essa Start aí 160. Ela tá queimando óleo, né? O cliente falou que tá baixando bastante óleo, mas não tá dando pra ver fumaça aí saindo no cano. Creio que deve estar queimando na alta. Olha o barulho aí, ó, quando acelera. Tá parecendo aí que pode ser ou sair de pistão batendo ou pode ser também uma folga na biela, né? Tá desmontando aí primeiro essa parte de cima aí pra ver o que tá acontecendo aí nela. E botar também um cilindro, pistão e anel novo aí. Então, já tirei o tanque aí. Não mostrei essa parte aí porque o foco é mais o motor, né? Tirei a tampa da válvula. Coloquei já no ponto aqui. Os dois riscos aqui, ó, da coroazinha, alinhado com essas pontas aqui, ó. Dois riscos aqui, ó, um aqui, outro aqui. A bolinha sempre fica pra cima. Tem uma bolinha aqui, ó, na coroinha. Tá vendo aí, ó? Tá no T aqui já. Coloco no T aqui dentro aqui da magneto, no ponto, né? Ponto morto superior. Tirei já o cabeçote aí, pessoal. Tirei os prisioneiros, né? Pra poder não precisar tirar o motor do lugar. Cabeçote aqui, ó. Olha o cilindro aqui, ó. Vou focar aqui direto no que eu tinha comentado, que ela tá queimando óleo. Olha os arranhados aí, ó. Esses arranhados aí faz ela queimar bastante. Tá meio que até que fundo aí nesses arranhados aí, bem fundo. Aqui também, ó. Pode ser que o barulho que ela tá fazendo pode ser a saia do pistão, que tá batendo, que deve ter folgado. Que ele esfrega aqui, ó, nessa parte aqui, nessa aqui, né? Essas duas aí. Vou tirar aqui o cilindro para ver como é que tá essa folga aí, como é que tá o pistão e como é que tá a folga da biela. Então os arranhados aqui também no normal, né, que arranha aqui, onde fica passando lá nas marcas que ficou lá no cilindro. O anel de óleo, que é esse de baixo aqui, esse primeiro aqui, ó, tá bem baixinho, bem rente já desgastou legal. Essa abertura aqui desse anel aqui, como é que tá aqui, ó, bem rente ao outro anel de óleo aqui, ó, não era pra estar assim também. Parece que, não sei se, parece que tipo girou, né? Vou tirar o pistão aqui, ver se tá com folga na biela. Vou segurar a biela aqui por baixo, aqui, levantar ela e dar um soco aqui na parte de cima da biela pra ver como é que tá. Sempre é bom botar uma proteção aqui para não cair a trava quando a gente tirar essa trava aqui do pistão, né, para tirar o pino, não cair aqui para dentro. Se cair lá para dentro, vai ter que abrir o motor todo aí para tirar, se ele for lá para baixo. Bisquei o cabeçote aí na retífica. Teve que trocar uma válvula aí, ó, como é que tava, ó. Tá vendo aí essa falha aí que ela tá? A gente dá um polimento e ela fica assim, ó, ela tipo descascou, né? Ela tá com tipo um monte de furinho. Aí passa a compressão por aí. Isso aqui é a válvula de escape. Por isso que é importante levar o cabeçote na retífica aí quando vai fazer o cilindro, para verificar ver se está tudo direitinho. O motor vai ficar com a compressão show de bola aí. Vamos tá colocando agora o cilindro no lugar, o cilindro novo. Tá colocando o cilindro aqui da KMP. Muito bom ele, já usei no tempo. Coloquei o pistão aqui no lugar, pessoal. A marquinha aqui, ó, virada para dentro, né? Para trás do motor. Passei um silicone aqui, uma camada aqui bem pequena aqui na parte da junção, né, do bloco. Aqui na frente, né? Usei o 999 aqui, que é bom esse aqui. Tá colocando a junta aqui no lugar nova. Não tem folga na biela. Aquele barulho lá do início do vídeo aí parecia que tava com folga, lembra da biela? Não tem. A gente segura, né, ela para cima aqui e dá um soco na parte de cima aqui da biela, né? Pra ver. Ela tem uma pequena folga para as laterais, né?
As laterais ela tem a folga normal, um lado bem pequeno, não pode ter folga de cima para baixo. Nesse caso aí não vamos trocar, o cliente vai deixar dessa forma. A gente vamos estar botando aí agora o cilindro aí novo, né? E ver como é que vai ficar esse barulho. Com certeza aquele barulho lá era a saia do pistão batendo, né? Que ele gera folga nas laterais e fica fazendo assim lá dentro do cilindro, o pistão. Fica movimentando de um lado do outro e fica fazendo barulho, batendo assim. A junta já está aí no lugar. Agora eu vou estar botando o cilindro novo aí. Passei um óleo já por dentro aqui dele, né? Cilindro aí no lugar já. Tá com a junta aqui, já coloquei aqui no lugar, né? Nova. Tá colocando agora o cabeçote aí. O cabeçote já tá no lugar aí, pessoal. Já dei 32 Nm aqui de aperto aqui no parafuso. 32. Já passei um óleo, sempre é bom jogar um óleo aqui em cima aqui, ó. Balancinho aí, né? Quando estiver montando. Já coloquei no ponto. Tá no T aqui, no top, aqui na janelinha, né? Tem um Tzinho lá no magneto. O risco aqui tá rente a essa marcação aqui. O motor já tá montado aqui já, pessoal. O motor já tá montado aí. Vou botar agora ligando ela aqui, ó. Já tá sem o parafuso ali, ó. Pra ver se tá subindo óleo, né? Toda vez que a gente mexe no motor e monta, tem que fazer esse teste aí. Pra ficar garantido aí. Vou demorar de pegar um pouco, porque eu tirei o tanque, né? Ligou aí. Deu o óleo aí, ó. Subiu rápido, vou desligar ela para não continuar saindo, né? Então, pessoal, ligando ela aí, vamos ver o barulho dela como é que tá. Ficou show de bola aí. Essa 160 aí costuma fazer um barulhinho no comando aqui de válvula, né, nos balancinhos. Tem até um esquema que faz que a gente bota umas arruelinhas bem fininhas aí nos balancinhos. Em breve vou estar fazendo um vídeo mostrando fazendo esse detalhe aí. Porque esse motor tem uma característica de fazer um barulhinho no balancinho. Olha o barulho aí, como é que tá quando acelera aí. Acabou aquela batedeira, parecia até a biela. Não sei se vocês lembram aí no início do vídeo. Então é isso aí, galera. Moto já montada aí. Aguardar o cliente vir buscar ela. E até a próxima aí, galera. Quem gostou, dá um like aí, se inscreve no canal para fortalecer, compartilha o vídeo aí. Muito obrigado pelos inscritos aí do canal. E até a próxima aí. Valeu, fui!